Alguém junte as suas mãos e aplauda bem forte o nome do Senhor Jesus. Eu disse, alguém junte as suas mãos e aplauda forte o nome do Senhor Jesus. Eu repito, alguém junte as suas mãos e aplauda forte o nome do Senhor Jesus. Enquanto você aplaude, você pode dizer glória a Deus. Enquanto você aplaude, você pode dizer aleluia. Enquanto você aplaude, você pode dizer Deus é bom. Enquanto você aplaude e glorifica como nunca. Você está na última sexta-feira do ano. Então celebre ao Eterno, glorifique ao Eterno, glorifique ao Eterno. Enquanto você glorifica Ele, a cura entra, o milagre acontece, a resposta chega, demônios caem por terra, o Senhor te exalte e te abençoe. Alguém levante a sua voz, abre a sua boca e glorie. Aleluia. Recebam todos a paz do Senhor. Alguém está feliz nesta manhã? Diga amém. Ah, eu disse, alguém está feliz? Diga amém. Alguém está feliz? Diga aleluia. Graças a Deus. Olha para o irmão mais lindo que está do teu lado. Diga para ela, aperta o cinto. Vamos decolar nesta última sexta-feira do ano de 2023. Diga, algumas coisas vão se fechar na sua vida e outras vão se abrir na sua vida. Diga para ele, de uma coisa eu tenho uma certeza: você não vai voltar para casa do mesmo jeito. Fala para ele, alguma coisa vai aleluia, por essa causa, aleluia, Jesus. Eu sei como é que começou esse dia, mas eu não sei como é que vai terminar. Mas eu sei que vamos terminar na presença do Senhor, aleluia. Pegue já sua Bíblia e abra ela no primeiro livro da Bíblia. Primeiro livro da Bíblia. Os nossos corações estão alegres porque o Senhor nos deu a oportunidade de contemplarmos o ano de 2023. E estamos alegres ainda mais porque hoje é o último culto de poder e cura do ano de 2023. E, consequentemente, o encerramento desta atividade. Louvar a Deus e agradecer a todos pelas orações que nos sustentaram. Os intercessores e cooperadores sabem o quão pesado foi esse mês de dezembro. Mas Deus seja glorificado pela vida de todos. Então, eu creio que hoje o Senhor fará proezas no nosso meio. Você achou? Gênesis, capítulo 6. Gênesis capítulo 6. Vamos ler o versículo de número 1. Gênesis capítulo 6, versículo 1. Deixa eu louvar a Deus também pela vida do homem de Deus que nos visita nesta manhã. Homem de Deus, Josivaldo. Celebra a Deus pela vida dele. Levanta a mão, homem de Deus, para a igreja te ver. Seja bem-vindo à nossa casa. É um prazer. É um homem que Deus tem levantado muito. Um jovem que Deus tem usado para impactar nações. Deus seja louvado pela sua vida e ministério. Capítulo 6 de Gênesis, você achou? Está escrito. Então, quando a humanidade começou a multiplicar sobre a face da terra, nasceram muitas mulheres. Os filhos de Deus viram que as filhas dos homens eram atraentes e escolheram para si aquelas que lhe agradaram os olhos. Então declarou o Senhor, por causa da maldade.
dignidade do homem, o espírito que lhe dei não permanecerá nele para sempre. Portanto, não viverá além de 120 anos. Ora, naquela época, e também alguns tempos depois, havia nefelins na terra. Quando os filhos de Deus possuíram as filhas dos homens, e eles lhe deram filhos, esses gigantes foram os heróis dos tempos antigos, homens rudes e famosos. Contudo, o Senhor observou que a perversidade do ser humano havia crescido muito na terra e que toda a motivação das ideias que proviam das suas entranhas era sempre e somente inclinada à prática do mal. Então, o Senhor entristeceu-se muito por haver criado o homem. E esse sentimento feriu profundamente o seu coração. Então disse o Senhor: farei desaparecer da superfície do solo os seres humanos que criei, e todos os homens, grandes animais, até os pequenos, aves do céu. Arrependo-me de havê-los feito. Contudo, Noé achou graça diante de Deus. E eis a história de Noé. Noé era um homem justo, íntegro, entre todos os contemporâneos, e andava com Deus. Noé gerou 3 filhos: Sem, Cã, Jafé. A terra perverteu diante de Deus e encheu-se de violência. Deus observou a terra e viu a que ponto de perversão havia chegado toda a humanidade com suas práticas malignas. Então declarou Deus a Noé: eis que darei o fim a todos os seres humanos, porquanto a terra encheu-se de violência por causa deles, e os destruirei juntamente com a terra. Faça uma arca de madeira resinosa. Tu a farás de caniços e calefetarás de betumes por fora e por dentro. Palavra do Senhor. Senhor, nos prostramos e nos rendemos. Confessamos, ó Deus, que estamos completamente dependentes de Ti, ó Espírito. Fale para nós e não te cales. Em nome de Jesus, amém. Tenha bondade, toma o teu assento. Aleluia. Me empresta a sua atenção, eu quero ser lacônico, curto e claro na exortação desta palavra. Dentro da Bíblia Sagrada, especificamente no contexto bíblico histórico que nós lemos, nós temos antes deste período aquilo que teologicamente é conhecido como o período ante diluvianos. Esse período ele é compreendido dentro da teologia como o período que compreende as fases antes do dilúvio. E essas fases antes do dilúvio, eles comportam consigo um período de comunhão, mas também um período de desobediência e pecado cometido pelo homem. Nós temos o período das gerações, o período das descendências. Nós temos a fase em que o Senhor vai instituir Adão. Adão vai pecar. Adão vai ser destituído da presença de Deus. Vai ser afastado do jardim do Éden. E depois daí a Bíblia Sagrada diz que o mal entra sobre a humanidade. Porém, Adão não parou de reproduzir. Tanto é verdade que a Bíblia Sagrada diz que Adão, após gerar Caim e Abel, ele vai gerar também um filho. E a Bíblia vai considerar esse filho como a sua imagem e semelhança. Chama-me a atenção essa expressão usada aqui dentro do contexto bíblico, porque quando Adão gerou Caim e Abel, em nenhum momento a Bíblia enfatiza dizendo que eles eram filhos segundo a sua imagem
e semelhança. A Bíblia apenas faz a questão de apresentar este respaldo, esta especificidade, esta particularidade no período em que Adão gerou Sete. A Bíblia diz que Sete era a imagem e semelhança de Adão. Porém, Sete vai andar de acordo aos preceitos de Deus. E fruto a conduta de Sete, nós vamos ter desta geração vinda de Sete, Enoque. Enoque é aquele homem conhecido como o homem integral diante de Deus. O homem que não conheceu a morte. A Bíblia Sagrada diz que Enoque andou com Deus, Deus andou com Enoque e ele não foi mais visto diante dos homens. Ele era tão precioso que o Senhor o recolheu, mesmo não sendo o dia da sua morte. Ele era tão íntimo de Deus que o Senhor fez a questão de não permitir que ele provasse a morte, mas que ele fosse arrebatado e tivesse diante de Deus. Enoque vai gerar Metusalém, Metusalém vai gerar Lameque, e Lameque vai gerar Noé. Nós temos Noé diante de um período completamente conturbado. Noé vai ser gerado em um período onde a terra, os homens, estão completamente corrompidos dentro daquilo que é o preceito ou os preceitos de Deus. No capítulo 6 de Gênesis, a Bíblia Sagrada aponta um quadro de como é que estava a humanidade naquela época. Os homens estavam distantes de Deus. A imoralidade tomou conta da humanidade. A imoralidade que nós enxergamos aqui no capítulo 6 de Gênesis, ela não é somente a imoralidade sexual, ela também é imoral, ou seja, dentro daquilo que é a liturgia, a compreensão moral, eles estavam distantes daquilo que é Deus. Eles estavam perdidos dentro da sexualidade, aquilo que nós contemplamos e vimos dentro da humanidade hoje, no século 21, ano 2023, já viviam na época de Noé. A imoralidade sexual havia ganhado grande expressão naquela época, que homens se relacionavam com homens, mulheres se relacionavam com mulheres. Você lembra lá nos evangelhos, quando os evangelistas através de Jesus escreveram que nos últimos dias será como nos tempos de Noé, aonde eles comiam e bebiam, davam-se em casamento. Era um dia comum, um tempo comum, aonde o pecado e a imoralidade era uma verdade e uma constância no meio do povo. O povo está distante de Deus. O povo já não conhece a Deus. O povo não tem compreensão, nem comunhão ou intimidade com Deus. Para eles, Deus ficou no tempo. Para eles, Deus é apenas uma fábula. Deus não faz diferença. Eles estão preocupados com aquilo que enaltece a sua carne. A Bíblia Sagrada diz que o pecado da humanidade cresceu tanto que chegou às narinas de Deus. Deus está a sentir o mau cheiro saindo da terra e subindo até ele. O mau cheiro do pecado, o mau cheiro da podridão subiu até Deus e Deus está triste com a humanidade. A humanidade não quer nenhum compromisso com Deus. A humanidade está simplesmente distante de Deus. Eles estão a ter casamentos proibidos. A Bíblia diz que os filhos de Deus se juntaram com as filhas dos homens. Existem vários entendimentos para a compreensão deste contexto. Por exemplo, alguns compreendem aqui que os filhos de Deus aponta para os anjos caídos. Os anjos caídos, dentro da teologia, para alguns, são compreendidos como os filhos
de Deus. A Bíblia Sagrada diz que os filhos de Deus, anjos, envolveram-se com as filhas dos homens. Nós temos o envolvimento entre anjos e mulheres. E a Bíblia Sagrada diz que deste envolvimento vai gerar gigantes. Gigantes serão gerados na face da terra e eles serão tidos como os heróis naquela época. Os homens estão a aplaudir tudo isso porque aparentemente é bom, aparentemente está a exaltar a cultura, está a colocar homens fortes e valentes dentro da nação, mas Deus está triste com essa conduta do homem. Deus está tão triste que a Bíblia Sagrada diz que Deus arrependeu-se de ter feito o homem. Quando Deus arrepende-se de ter feito o homem, no capítulo 6, versículo de número 8, a Bíblia vai ser específica em dizer: porém, Noé achou graça diante de Deus. Aleluia! Isso é tão lindo e chama a minha atenção. Por quê? Porque Noé está a viver em um país, em um mundo, em um local, em uma geografia corrompida, distante de Deus, mas a Bíblia Sagrada diz que Noé tinha aliança com Deus. A aliança que Noé tinha com Deus era tão importante, tão interessante, que a Bíblia diz que Noé andava com Deus. Você não enxerga somente a profundidade desse relacionamento através deste versículo, mas você compreende a profundidade deste relacionamento por meio do que Deus vai fazer. Deus tem a ideia de destruir a terra. O pecado do homem subiu até mim. Eu vou destruir a terra, mas eu não vou destruir sem antes falar para Noé o meu projeto. Aqui você vê a intimidade que Noé tem com Deus, que mesmo antes de Deus decidir destruir a terra, ele decidiu descer para contar o seu projeto a um mortal. Que nível de intimidade que Noé tem, que Deus não destrói a terra sem antes revelar o seu projeto para ele. Lembra que toda a humanidade está corrompida. Noé está a viver diante de um contexto de corrupção. Noé está a viver diante de um contexto de pecado. Todo mundo decidiu aderir o caminho da facilidade. Todo mundo decidiu aderir o caminho do erro, o caminho do pecado. Noé decidiu se preservar na integridade. Aqui você consegue compreender que, embora todo mundo foi corrompido, Noé permaneceu íntegro diante de Deus. Então aqui você consegue compreender que é possível você viver em um local corrompido e não permanecer ou não se deixar corromper. É possível você estar em um local onde todo mundo esteja perdido e falando a mesma língua, mas você permanecer íntegro diante de Deus. É por isso que aquela conversa que diz: eu só me tornei desse jeito desde que comecei a andar com eles, não bate certo, porque Noé viveu em um tempo de corrupção, mas não permaneceu ou não se deixou levar pela corrupção. Aleluia! Deixa eu olhar para José. A Bíblia Sagrada diz em Gênesis, capítulo de número 37, que toda vez que José chegava para casa, José olhava para o pai e dizia: pai, os irmãos fizeram, os irmãos pecaram, os irmãos andaram desse jeito. A fala de José leva-me à compreensão que ele está a apresentar uma queixa contra os irmãos. E essa queixa de José é propositada, e você compreende através da linguagem dele. Se eles fizeram, significa que eu não fiz. Os irmãos fizeram, mas eu não fiz. É interessante isso, por quê? Porque José passava todo o dia, todas
as horas com os irmãos. Mas você compreende que apesar dele passar as horas e os dias com os irmãos, isso não fazia com que ele tivesse a mesma conduta que os irmãos tinham. Então José me ensina que é possível você andar com eles e não andar como eles, porque o joio e o trigo podem ser plantados no mesmo lugar, os dois podem crescer até da mesma forma, mas sempre vai existir diferença. Eu posso andar como eles, mas não andar, ou melhor, andar com eles e não andar como eles andam. Aleluia! Noé está diante de um mundo corrompido, mas ele permanece íntegro diante de Deus. Ele é tão íntegro que a Bíblia Sagrada diz que Noé achou graça diante de Deus. Aleluia! Toda vez que eu leio a Bíblia Sagrada, eu coloco Deus sentado e começo a levantar algumas questões para Deus. E eu perguntei: Senhor, como é possível, está no texto, a Bíblia dizer que Noé achou graça diante de Deus? Deus me disse: Domingos Tomás, Noé achou graça porque ele era reto e justo. Ele se desviava do mal, andava na retidão, então ele achou graça diante de mim. Por que que eu levantei essa pergunta para Deus? Porque enquanto Noé achou graça diante de Deus, nós não achamos graça diante de Deus, foi a graça que nos achou. Isso é profundo e você precisa compreender isso. Aleluia! Noé, por causa da sua retidão, por causa dos seus caminhos retos, ele achou a graça de Deus. Agora, nós estávamos perdidos em pecados, afastados da glória de Deus, longe de Cristo. Ali Deus disse: vocês não estão capacitados para achar a graça, então a graça vai descer para vos achar. Eu estou tentando pregar para alguém que está aqui, eu estou tentando lhe dizer que a graça de Deus desceu para te achar. Pode começar a cantar e a glorificar a Deus, porque o diabo quis te condenar por causa do teu pecado, mas Deus disse: eu vou largar o céu e a minha graça. Tem alguém que foi achado pela graça de Deus? Levante a mão direita, eu dou o primeiro grito de glória, né? Diga: graça me achou. Senta, eu vou lá daqui a pouco. Aleluia. Noé achou a graça diante de Deus, mas a graça de Deus nos achou. Aleluia! Bíblia Sagrada diz que Deus chegou e está a falar com Noé. Noé, o pecado deste homem, desta humanidade, está a chegar até mim. Eu estou triste com a humanidade, então eu vou destruir a humanidade, eu vou acabar com o homem, eu vou acabar com a raça humana. A raça humana será destruída, porém eu quero preservar a tua casa, a tua família. Eu vou destruir tudo e todos, mas a tua casa e a tua família não será destruída. Quando você lê até os últimos versículos, você percebe que o dilúvio matou todo mundo, mas não matou a família de Noé. Então nem tudo aquilo que mata todos te mata, nem tudo aquilo que destrói todos te destrói. Existem coisas que podem matar todo mundo e não te matar. Aleluia! Eu vou destruir todos eles, eu vou. Mas antes, deixa eu lhe passar o meu plano. Vamos, pega um caderno, uma lapiseira e escreva o que eu tenho para lhe apresentar. Aleluia! Você vai fazer uma arca. Essa arca você vai betumar por dentro e por fora. A arca vai ser de madeira. Essa arca vai medir aproximadamente 300 côvados e tem que ter 3 andares aproximadamente. Está entendendo, Noé? Sim, Senhor, eu estou entendendo. Escreva tudo, ele está a escrever. Agora, igreja, imagina comigo. Eu me perguntava nessa madrugada enquanto eu orava. Eu disse: Senhor, não era mais fácil o Senhor dar a arca já pronta e feita para Noé? Pensa comigo aqui. Não era mais
mais fácil Deus chegar e dizer: Noé, olha para a direita que tem uma arca à tua espera. Era mais fácil dizer: Noé, eu já fiz a arca, daqui a pouco o dilúvio começa, é só você entrar para a arca e está resolvido. Deus tinha tudo para isso, mas Deus não vai entregar a arca feita para Noé. Deus vai lhe dar o projeto da arca. Escreva o projeto da arca, porque eu não vou te dar a arca feita. Eu disse: Deus, por que que o Senhor deu o projeto e não deu a arca feita para Noé? Deus olhou para mim e disse: porque todo projeto que eu coloco na tua mão é porque eu confiei naquilo que eu te entreguei para realizar o Come on, somebody, o projeto que eu lhe entreguei. Aleluia. Se eu coloquei o projeto da arca na mão de Noé, é porque eu sei a capacidade que ele tem para realizar o projeto que eu lhe entreguei. O que eu estou tentando dizer para alguém que está aqui é que Deus nunca vai te dar um projeto que você não tenha capacidade de realizar. Não é à toa que você nasceu nessa família com luta, com guerra, com problema. Ele sabia que é um projeto na tua mão e que alguma coisa, eu estou a falar sobre projeto, aleluia, deixa eu falar sobre projeto de Deus na mão do homem. Deixa eu ir para Jonas. Jonas, levanta-te, vá para Nínive pregar em Nínive. Jonas se levanta e tenta enganar a Deus. Eu vou fazer com que vou mostrar para Deus que estou a ir para Nínive, mas vou desviar e vou para Tarsis. Deus sabia que Jonas poderia fugir, mas ainda assim Deus foi atrás de Jonas. Se fosse eu, já não iria atrás de Jonas, porque eu sei que Jonas fugiria, eu sei que Jonas não corresponderia à missão, mas ainda assim Deus foi atrás de Jonas. Jonas entrou para o barco balançou, caiu para o mar, foi engolido por um peixe. Quando Jonas foi engolido por um peixe, se fosse eu, já desistiria de Jonas. Ok, Jonas, fica para lá, vou procurar um outro profeta, vou procurar um outro profeta, porque o que falta aqui não é profeta. Você foi engolido, eu vou chamar um outro profeta. Deus tinha tudo para procurar um outro profeta, mas ele insistiu em Jonas. Ele buscou Jonas. Por quê? Porque Deus não se enganou quando te escolheu. Vou repetir isso, porque isso é profundo demais. Deus não se enganou quando te escolheu. Irmão Domingos Tomás, eu estou a fugir, ele vai te apanhar, porque ele não se enganou quando te escolheu. Irmão Domingos Tomás, a carga está pesada, ele vai te apanhar, porque ele não se enganou quando te escolheu. Eu vim pregar para alguém que está aqui: se Deus te entregou um projeto, pode ficar descansado, porque vai acontecer, vai acontecer, vai acontecer. Mas se levantou bruxo, vai acontecer desse jeito. Se levantou calúnia, vai acontecer desse jeito. Se levantou fofoca, vai acontecer desse jeito. Os inimigos fizeram reunião, vai acontecer. Só quem crê nessa palavra, levante a mão direita, levante a mão esquerda, dá um pulo dessa cadeira. Dá um 5 no teu irmão. Fala para ele: vai acontecer. Fala para ele: se Deus colocou o projeto na tua mão, vai acontecer. Mexe ele, mexe ele. Fala: se Deus te confiou esse negócio, vai acontecer. Se Deus te confiou esse casamento, vai acontecer. Se Deus te confiou esse ministério, vai acontecer. Se Deus te confiou esse chamado, vai acontecer. Eu vim dizer para alguém: sai da frente, Satanás, porque vai, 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 vai. Tem alguém que me ouve? Eu vou te dar um minuto. Dá um pulo dessa cadeira. Abre a porta. Aleluia.
dia. O projeto é grande, você é pequeno, mas Ele sabe por que que te deu esse projeto. Eu não sei se alguém está a compreender essa mensagem de encerramento. Hoje, nessa última sexta-feira do ano, eu vim da parte de Deus para lhe dizer: esse projeto não vai morrer, vai acontecer. Ribacatamba lagarasu e te palagadia. Aninche pai agatomba. Não importa o que as maldições hereditárias falaram, vai acontecer. Não importa o que o tio da família falou, vai acontecer. Não importa se amarraram cordas no mar, na lavra, na mata, nos vales, no monte, vai acontecer. Não importa se amarraram o rosto, meteram teu nome no altar, vai acontecer. Não importa se meteram o nome no papel na boca do sapo, vai acontecer. Eu vim como profeta, carregado da glória de Deus, debaixo da unção do meu pai, pastor Ismael Pinheiro Sebastião, para lhe dizer: esse projeto vai acontecer, vai acontecer. Só quem pode dá um pulo dessa cadeira. Senta, aleluia. Vai acontecer, vai acontecer, vai acontecer. Segura-me, Espírito Santo. Deixa eu liberar essa palavra profética. O Espírito de Deus acaba de me comunicar que tem anjos ministradores de cura aqui na sala. Não sei que tipo de enfermidade você tem, mas o anjo de Deus está a passar agora. Existem pessoas que vão sentir um arrepio no corpo. É o Espírito de Deus a ministrar. Alguém receba. Escreva o projeto, Noé. Noé está a desenhar o projeto. Noé fez a arca. Está tudo desenhado, Senhor. Está desenhado, tá? Ok. Eu vou destruir a humanidade. Começa a construir. Por quê? Porque vai chover, vai chover. Que interessante, igreja. Por quê? Ai, presta tua atenção. Porque Noé não esperou a chuva para começar a construir a arca. Ele começou a construir a arca mesmo sem cair uma gota de chuva na terra. Sabe quantos anos Noé passou para construir a arca? 120 anos. 120 anos ele está a construir a arca, não caiu nenhuma gota de água, mas ele continua a construir a arca. Aleluia. A chuva não caiu, mas ele está a construir a arca. Por quê? Porque eu preciso me preparar para receber aquilo que Deus prometeu. Deus prometeu que vai chover, então eu vou preparar a arca para receber aquilo que Deus prometeu. O maior problema da igreja é que nós recebemos a promessa, mas não nos preparamos para receber a promessa. Vou ser um bocadinho profundo nisso. Mas prima, você nem novo tem. Está a comprar vestido de noiva porque eu estou a me preparar para receber a bênção. Mas mano, você ainda não tem emprego. Está a fazer plano da casa, do carro, porque eu estou a me preparar para receber a bênção. Mas você, o médico disse que é estéril, não faz filho. Está a comprar berço, biberon, fralda, porque eu estou a me preparar para receber a bênção. Eu vim pregar para alguém que está aqui. Esse culto é uma preparação para receber. Can I preach like a feeling? Posso pregar conforme estou a sentir, igreja? Olha para o teu irmão, fala para ele: prepara-se para receber a bênção. Eu vou voar aqui, meu Deus. Fala para ele: prepara-se para receber a bênção. Aleluia, aleluia. Posso pregar, igreja? Eu disse: quantos anos, igreja? 120 anos. Durante 120 anos, Noé pregou
pregou. Eu estou a fazer a arca porque vai ter chuva, vai ter dilúvio. Ninguém lhe acreditou. Todo ano Noé pregou, ninguém lhe acreditou. Aleluia. Aqui tem um dado interessante que eu aprendi. Noé pregou durante 120 anos. Não ganhou ninguém de fora, mas também não perdeu ninguém de dentro. Come on, isso é profundo. Aleluia. 120 anos pregando. Ninguém de fora aceitou, mas também ninguém de dentro negou. O maior problema é que nós estamos a ganhar o mundo, mas estamos a perder a nossa casa. Noé está me ensinar que se no mundo ninguém aceitar, eu tenho a minha casa. Por isso é que Josué disse: eu e a minha. Segura aí, Flávio, eu vou lá daqui a pouco. Can I preach like a feeling? Posso pregar como eu estou a sentir. 120 anos, ninguém de fora aceitou, mas também ninguém de dentro negou. Aleluia. Deus poderia procurar uma multidão para salvar a família de Noé, mas ele não usou multidão. Ele usou uma única pessoa, chamado Noé, para mudar a história da sua família. Eu não sei se você está compreendendo, mas eu estou tentando lhe dizer que Deus não precisa de multidão para mudar a história da tua casa. Irmão Domingos Tomás, o tio não me apoia. Irmão Domingos Tomás, a mãe não me apoia. A avó não me apoia. Deus não depende de multidão para mudar a história. Por essa razão é que Noé sozinho salvou a sua família. Por essa razão é que Raabe sozinha salvou a sua família. Por essa razão é que Gideão sozinho enfrentou os inimigos. Por essa razão é que Davi sozinho derrotou Golias. Eu vim pregar para alguém: se ninguém te apoia, vai sozinho, que alguma coisa vai acontecer. Se é por ali, Flávio, então vamos embora, por favor. Chama aí o baterista que eu vou pregar. Hoje é o encerramento, me permita pregar. Olha para o teu irmão, dá o 5 para ele. Fala, aperta o cinto. Vamos decolar. Can I preach like a feeling? Aleluia. Noé tá a pregar. Noé tá a pregar. Noé tá a pregar. A arca foi feita de madeira. Betume à frente, betume atrás. A arca não é bonita, a arca é feia. Só que apesar de ser feia, ela funciona. A arca é feia, mas funciona. Não tem beleza, mas funciona. Porque eu prefiro coisas que não são atraentes, mas que funcionam, do que coisas atraentes. Posso um bocadinho profundo nisso? Posso um bocadinho profundo nisso? A Bíblia Sagrada diz que Jesus Cristo está andando com os seus discípulos. Ele viu de longe uma figueira. Tem folhas. Está bonita. Está viva. Quando Jesus se aproximou, a figueira não tinha fruto. Estava morta. De longe estava viva, mas de perto está morta. Vamos para o bom samaritano. A Bíblia Sagrada diz que um homem passava pela rua, foi assaltado, lhe bateram, ficou quase à morte. Passou o sacerdote, olhou de longe, viu que está morto. Passou o levita, olhou de longe, viu que está morto. Passou o bom samaritano, olhou de longe, está morto. Mas o bom samaritano disse: vou me aproximar. Quando ele se aproximou, viu que não está morto, está vivo. De longe parece morto, mas de perto está vivo. A figueira de longe está viva, mas de perto está morto. Eu estou a tentar dizer para alguém: tem pessoas que estão vivas.
vivas de longe e mortas de perto, mas tem aqueles que de longe parecem mortas, mas quando você se aproxima, ainda tem vida, ainda respira. Eu vim pregar para alguém: não me olha de longe, se aproxima. Aleluia. Eu vim disposto a pregar. Posso pregar, igreja? Can I preach like a feeling? Aleluia. Aleluia. Não está ali. Eu vou terminar mesmo. Eu não vou mais nem olhar para o esboço. Não está ali. A chuva começou. Todo mundo está preocupado. Ai, Noé, abre a porta. A porta está fechada. Lembra aqui no texto que enquanto a chuva caía, a arca de Noé subia. A chuva cai, enche a terra e a arca sobe. Enquanto a chuva cai, a arca sobe. Deus me disse: filho, tem coisas que para subirem, algumas coisas tem que cair. Aleluia. Mas você na vossa igreja toda hora é sai, sai. Tem coisas que para subir, outras coisas tem que cair. Eu vim pregar para alguém: essa bruxaria vai cair, feitiçaria vai cair, maldição vai cair. Você vai subir, tua casa vai subir, casamento vai subir. Só quem crê, levante a mão, dá um pulo da cadeira, abre a boca. Segura, dá um 5 no teu irmão. Diga para ele: tem coisas que para subirem, outras coisas têm que cair. Fala: fica descansado, essa maldição vai cair, porque a bênção vai subir. Essa miséria vai cair, porque a prosperidade vai subir. Essa desgraça vai cair, porque a graça vai subir. Eu... Xandarabagadia, Licabaria, aleluia, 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 aleluia. Noé está ali com a arca. Deixa eu lhe falar sobre coisas que não tinha na arca. Número 1, na arca não tinha chave, porque quem fechou é Deus. A Bíblia diz que quando não entrou, Deus fechou a porta da arca. Então a arca não tem chave, a chave está na mão de Deus. Quem fechou não é Noé, quem fechou é Deus. Mano, tem porta que é Deus que está a fechar, porque Deus prefere te ver vivo na arca do que morto fora dela. Fica na arca para não morrer. Na arca tem mau cheiro. Noé tem que suportar o mau cheiro. Na arca tem sujeira. Noé tem que suportar a sujeira. Só que é melhor suportar a sujeira dentro do que abrir a porta e morrer nas águas lá fora. Deus prefere te guardar dentro com luta, com guerra, do que abrir a porta para morrer dentro. Líder Domingos Tomás, eu tô na igreja, mas me fofoca muito, é muita calúnia, eu vou me embora. É melhor suportar a sujeira aqui dentro do que sair lá fora e morrer fora da arca. Eu tô a pregar para alguém: você vai viver guerras aqui dentro, lutas aqui dentro, belezas aqui dentro, mas eu vim pregar: Deus prefere que você fique dentro. Que vai segurar. Aleluia. A arca
não tem chave. Segundo, a arca não tem volante. A arca não tem volante. A arca não tem leme. Por que que não tem volante? Porque não é Noé que guia, é Deus que guia. Não é Noé que direciona, é Deus que direciona. Deixa eu falar um bocadinho. Quando eu fiz a faculdade, eu tinha um colega que era cego, não enxergava, mas eu ficava espantado, porque ele saía da paragem sozinho até na universidade, e saía da universidade sozinho até na paragem. Eu sou curioso. Um dia fiquei atrás dele, ele tá andando ali, segui atrás. Eu percebi que ele tinha um pau. Esse pau tinha uma roda no bico. A roda lhe guiava, a roda lhe conduzia. Quando ele batesse para algum obstáculo, a roda comunicava para ele que ali não é para caminhar. Recalcula a rota, vai por outro caminho, porque aí tem impedimento. Deus me levou aí para me levar à compreensão que ele está no controle. Você não precisa compreender qual é o caminho. Algumas vezes Deus vai te dizer: esse caminho tá bom, mas desvia, vai para um outro. Ali tá bom, mas sai dali, vai para um outro. Porque quem faz o caminho não é você, quem faz o caminho é ele. Aleluia, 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 aleluia. Outra coisa e eu termino. Na arca de Noé não tinha motor. A arca de Noé não tinha motor. O Titanic tinha motor, mas afundou. A arca de Noé não tinha motor, mas não afundou. Porque quando você tem Deus, você não precisa de estrutura humana. É Deus que te conduz. Can I preach like a feeling? Posso pregar como eu tô a sentir? A arca subiu, subiu. O tempo passou, as águas baixaram. Quando as águas baixaram, Noé abriu a porta. Correção: Deus abriu a porta e Noé saiu com a sua família. Quando Noé saiu, ele olhou e viu um arco-íris. E viu um arco-íris. Olha para o teu irmão e diga para ele: o Deus do dilúvio também é o Deus do arco-íris. Fala para ele: o Deus do dilúvio também é o Deus do arco-íris. Eu estou a pregar para alguém que está aqui. Não sei qual é a fase da tua vida. Talvez seja de dilúvio, de lutas, de guerras, de pelejas, de tribulação. Não sei qual é a fase da tua vida. Tem guerra, tem problema. Todo mundo virou as costas. Eu vim como boca de Deus para lhe dizer: depois do dilúvio tem arco-íris. Depois do dilúvio tem promessa. Eu vim liberar uma palavra para alguém nesta última sexta-feira. O dilúvio vai passar. Se prepara, porque Deus vai manifestar arco-íris na sua vida. Só quem crê, dá um pulo dessa cadeira, abre a boca. Aqui, aleluia. Olha para o texto, você vai ver. Noé não se justificou para ninguém, ele permaneceu calado. Não precisamos justificar, mano. Não abra boca para se justificar com quem não compreende a dimensão de Deus na tua vida. Não se justifica, continue a construir o projeto, acreditando ou não. Eu sei quem me chamou e alguma coisa vai acontecer. Eu vim pregar para alguém que está aqui. Noé tinha tudo para ser salvo.
salvo sozinho, mas ele intercedeu pela família, colocou a família na arca e todo mundo foi salvo. Eu vim pregar para alguém que está aqui nesta sexta-feira, por essa causa nos colocamos de joelho. Se a tua causa é a tua casa, a tua família, eu vim da parte de Deus para lhe dizer: por essa causa nos colocamos de joelho e alguma coisa vai acontecer. Quem pode, levante a mão e glorifique. Olha para o teu irmão e diga para ele: não se justifica. Deixa Deus te justificar. Escutem, Serra. Depois de muito tempo de dilúvio, a Bíblia diz: Noé pegou num corvo e lançou. O corvo foi. Foi. Viu que não tinha onde pousar. Voltou. A Bíblia diz que o corvo ia e voltava. Ia e voltava. Porém, a Bíblia diz que teve um período que o corvo já não voltou. Foi embora. Aí Noé pegou uma pomba e a pomba foi, foi, ia e voltava, até o momento que a pomba pegou um galho e levou até Noé. Noé entendeu: ah, as águas baixaram. Pega a palavra de Deus para si. No ano de 2024, não anda com corvos, anda com pombas. O corvo estava com Noé até que as águas baixaram. Quando as águas baixaram, o corvo já não voltou. Eu te preciso, porque lá tem perigo, você tem como me abrigar. Quando as águas baixaram, corvo. Tem pessoas que precisam de ti para tirar algum proveito. Depois de tudo, vão te abandonar. Mensagem de Deus para 2024. Abre a tua lista telefônica. Vê quem é corvo e quem é pomba. Elimina os corvos e caminha com os pombos. Eu declaro debaixo da unção profética do meu Pai que 2024 o Senhor vai te conectar a pessoas certas, as pessoas que vão te levar ao teu destino, as pessoas que vão te levar a tudo aquilo que Deus escreveu na sua vida. Alguém levante a mão e diga: meu Deus, meu Pai, nesta manhã, em nome de Jesus, eu oro pela minha causa, pela minha causa. Eu vou te dar apenas 5 minutos. Levante a tua voz e começa a orar. 5 minutos. Ragatempaluzi cambalia. Lekete paraka paraka tolobrogodia. E manda lá que a tu se te paga topa. Alima carrogo com debaraka palagata.